Oi, galerinha! Boa tarde, tudo bem? Como que vocês estão? Estão gostando das atividades? Então, hoje nós vamos cantar a nossa musiquinha de sempre, só que eu vou cantar aquela outra musiquinha do Boa Tarde, tá? Boa tarde, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palma, palma, mão com mão. Agora um beijinho de coração. Tudo bem com vocês? Eu estou com muita saudade e hoje estou aqui de novo no nosso bate-horário, bate-local, para a gente curtir as nossas atividades, fazer as nossas atividades com bastante alegria, tá bom? Vamos passar o nosso álcool, lembrando sempre, né, da gente cuidar e higienizar nossas mãozinhas para a gente começar nossas atividades. Tudo bem? Então tá bom. Hoje a professora Rose vai mandar essa atividade de VA para vocês estarem fazendo. Esse daqui é o número 2. Então, o que vocês vão fazer? Nessa página 61, conte quantos cavalinhos há e cubra o tracejado do número 2. Vou pegar uma caneta, pode ser canetinha, mas não precisa apertar muito, tá? Vamos lá, vamos fazer o número 2. Olha lá. Olha que lindos os cavalinhos, né? 1, 2. Número 2. Atividade matemática. Virando a página, que é a página 62, nós vamos cobrir o tracejado também para formar o triângulo, uma forma geométrica. Sobe, desce e termina aqui. Esse é o triângulo. Depois pinte com a tinta guache amarela, tá bom? Se vocês não tiverem com a guache, pode ser usado o giz de cera no triângulo, mas não esqueçam de passar a canetinha no contorno do triângulo. Muito bem. Agora nós vamos fazer o número 3. VA. Essa página é a 69 do Vamos Trabalhar. Conte quantos patinhos há e cubra o tracejado do número 3. 1, 2, 3. Vamos cobrir o tracejado do número 3. Número 3. Deixa eu pegar a canetinha. De leve, não precisa apertar muito. E conseguiremos fazer o número 3. Muito bem, galerinha. Virando a página, nós fizemos o triângulo. Agora nós vamos estar fazendo o quadrado, certo? Cubra o tracejado para formar o quadrado. Depois pinte-o com cola colorida. Se não tiver a cola, pode pintar com giz de cera, tá bom? E esse daqui vai ser pintado em azul. Então, passando, começa e termina aqui, ó. De novo, quadrado, sobe, continua na linha de reta, desce, continua na linha reta, até aqui, combinado? E vocês vão pintar de cor azul. Muito bem. Hoje também teremos aula de
sociedade e natureza. Vamos ter a aula de sociedade e natureza. Também na folhinha do VA, página 107. Nós vamos aprender o que são os órgãos do sentido. Os órgãos do sentido são visão, audição, paladar e olfato, ok? Certinho? Então, nessa página, vocês vão ligar, fazer a correspondência em cada um. Com a ajuda da mamãe ou do papai, vocês farão. Combinado? Vai ficar muito legal e vocês vão aprender mais ainda. Depois tem uma surpresa a respeito dos órgãos do sentido que eu vou passar para vocês. Aqui na página 108, que a gente só virou a página, ó, 107 e 108. Colhe nos quadros um pedaço de lixa grossa, uma lixa fina e o papel camurça ou algodão. Depois feche os olhos, passe a mão nas texturas e conte aos colegas o que você percebeu. No caso, vocês vão conversar com a mamãe ou com o papai, quem estiver acompanhando a sua atividade. É com a pele que reveste nosso corpo que percebemos as sensações. Então, através destas texturas é que nós saberemos o que é fino, grosso, fofinho, tá bom? Esse daqui é o tato, né? Nós estamos usando também o tato, que é quando a gente passa a mãozinha nas texturas, tá bom? Então, essa daqui foi mais uma atividade do dia de hoje. Agora, lembrando, vou passar sempre o endereço no YouTube das músicas para que vocês possam estar acompanhando com a mamãe e também alguns vídeos para vocês assistirem. Combinado? Quando a gente voltar, eu vou querer saber tudo que vocês estão fazendo. De muito legal, tá bom? Então, um beijo no coração de vocês. Vou cantar a musiquinha da saída, que eu acredito que vocês lembram que eu falei, né? E cantei muito para vocês. Tchau, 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 minha aula acabou. Tchau, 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 para casa agora eu vou. Tchau, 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 minhas coisas já guardei. Tchau, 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 amanhã eu voltarei. Um beijo no coração, tô morrendo de saudade. Beijos.